Nunca confíes en nadie, al menos en este tipo de juego. Así es, voy a contar al menos en resumen por qué estoy haciendo este video, gente. Acaba de ocurrir algo muy, pero muy lamentable. O sea, en el servidor donde estaba anteriormente, muchas de las cuentas que tenía ese servidor eran cuentas piloteadas. O sea, no eran cuentas que estaban allí, al menos de esos jugadores. A menos lo que era la lideranza de mi antiguo team, donde estaba yo anteriormente, tenía muchas cuentas y hoy ocurrió algo muy pero muy horrible. Ellos decidieron destruir los ítems de las cuentas. Como te están viendo, destruyeron todos los ítems de las cuentas que tenía. Según tengo entendido, estas cuentas eran de DTM. Pero lo voy a poner en contexto primero porque yo me fui de servidor. Mira, yo anteriormente estaba en lo que era NA071. Había venido a lo que era la guerra de NA21, que a mi opinión fue una guerra. Vamos a decir que fue divertida y a la vez fue ska. Porque a la final, o sea, me pareció un movimiento muy, pero muy estúpido. Y bueno, yo regresé a NA71. El objetivo era inicialmente pelear el servidor con la gente que estaba. ¿Qué es lo que estaba pasando? Que justamente en el tiempo donde yo estaba allí, amigo, la gente no peleaba, la gente no hacía nada y ese tipo de cosas. El mes pasado salió que fue el Nightcrawl. Yo por mi parte voy a aceptar que el mes pasado no jugué mucho, la verdad. O sea, no jugué mucho lo que fue MIR 4, ni nada, y obviamente estaba un poco como fuera del tanto. Yo prácticamente puedo decir que el mes pasado, bueno, no tanto, sí, más o menos el mes pasado, me Eu reintegré resumo para você. 100% del juego. Y bueno, cuando yo, entre comillas, Basicamente, a regreso al juego, liderança porque o sea, si estaba tinha um jugando MIR monte de 4, contas que era amigo, me pilotada consiguió pela que DTM e quebraram los todos os itens líderes que das estaban allí, contas. amigo, no hacían nada. Algumas contas da onde Según eu lo que tengo tava, que era entendido, da eran del liderança, eram de antiguo DTM pilotos Geo. Es lo que tengo e era entendido. do antigo Geo. Entonces, vamos a E mostrar acá. aí falaram que não Como pueden pagaram os ver, pilotos e o que amigo, aconteceu com as miren contas esto. foi. A ver si lo consigo aquí. Destruyeron varias cuentas, amigo. O sea, le Quebraram destruyeron todos os todo. itens das Mire, esta era una contas. cuenta full legendaria, gente. O sea, miren esto. Olha lá. Destruyeron esta. Quebrada. Este era uno de los líderes que está acá. Quebrada. O que aconteceu aqui? Mano do céu, né, velho? Tipo assim, mano, quando as pessoas falam que o MIR4 mostrou o pior lado das pessoas, às vezes não é no começo nem durante, né? Mas às vezes é no final de alguma coisa, né? E o que o menino falou aqui foi o seguinte: quem foi lá pro NA, foda-se. Foi lutar com um time, esse time era muito inativo e parece que o Gel na saída do Mira deixou de pagar alguns pilotos e esses pilotos quebrou a conta quebrou o item de todas essas contas, que era da liderança. A liderança, as contas não eram dela, e sim do Gel, tá ligado? E aí ele fala assim: "Eu quero uma explicação do que aconteceu com as contas". Aí a menina fala: "Eu não tenho que te explicar nada. Não sabes de nada e você vem me acusar. Nunca imaginei que..." Bem, enfim. E aí acontece que, né? Ela pegou e falou assim que, porra, tu não sabe de nada. Tu tá desconfiando de mim, tu tá falando baboseira de mim. Aí pegou e falou: "Você pediu minha confiança." E blá, blá, blá. Enfim, mano. O fato é o seguinte: quebraram os itens de todas as contas da liderança que estava no servidor. Só se sabe se pode confiar ou não em alguém quando essa é uma situação dessa. Tu acha que o Flow, quando era piloto do Vanin na época, que era top SA, como o Flow foi? Cara, você quer saber como que o Vanin pegou confiança em mim? Porque eu tinha feito service ou vendido gold para muita gente já. Então ele pegou muita referência minha. Mi punto de vista. Então Igualmente le escribió a Danger, que vendría a siendo primeira otro coisa líder foi más. isso, entendeu? Então, tipo assim, óbvio que eu já tive proposta de quebrar os itens dele, tá? E em outros jogos teve alguns serviços que não saiu tão bem no final, mas eu nunca fiz nada com as contas, Escribió a entendeu? Danger por acá. Que textualmente já eu disse que quatro contas seriam nossas. E daí vocês ainda não responde uma mensagem. Nós entendemos que, apesar de estar jogando 2 anos, são contas grátis. Nos iam quitar acesso e dizer a outra pessoa. Se não sabe o contexto, fique quieto. O que acontece aqui? O Gel disse que quatro contas seriam nossas. E há 6 meses ele não responde uma mensagem. E apesar de andar jogando 2 anos em suas contas de graça. Cara, mas ele foi obrigado a jogar nas contas de graça? E eu
tirar os acessos e dar para outras pessoas. Você não sabe o contexto, cara. A pessoa foi obrigada a jogar de graça? Não cobrou porque não seria quis. Nossa. Cara, no Priston Tale existe uma subsenha onde você cria, você passa ela para essa pessoa e você limita os acessos da pessoa até quase nada. Entendeu? Isso é uma coisa interessante para os jogos que deixarem, né, que essa política, né, de pessoas logarem a conta passe. Cara, de repente a pessoa ela não tinha condição de ter um personagem muito forte ou não queria gastar e tava jogando no personagem do gel para não gastar nada. Tinha servidor, tinha como pegar recurso e etc, etc, etc. Agora, se a pessoa queria receber para jogar, tinha que ter falado antes, meu amigo. Jogou 2 anos de graça porque queria, tá ligado? Doideira. Comentaram, tem que falar justamente, antes. Uno de los pilotos, no voy a decir su nombre, o sea, hicieron una reunión ya jugando Night Pro. Con todos los pilotos. Que jugó casi 2 años con esa rapaziada ahí y tal, ¿no, velho? Nadie en ningún juego. ¿Dónde está el Draco? Ah, foda-se el Draco, ya murió ya, ¿no? Incluso la persona de mayor confianza. Caralho, moleque, que babado. Quebraron los ítems do homem. Meu amigo, culpa da Sergi Chicos. Que isso, cara? Que mal. Cara, é aquele negócio, né, cara? Se tu vê outras pessoas sendo paga e você quer ser pago para pilotar uma conta, então que você fale para assim, ó, Gel, eu só vou pilotar essa conta se você me pagar. Mas isso daí não é motivo para você, né, estourar, né? Enfim, mano. Enfim, chat. Eu só digo uma coisa. Nesses momentos aí que você pode, né? Quando a pessoa, ela acha que tem o direito de fazer alguma coisa, né? Ela simplesmente vai lá e faz, né? É aí que você vai conhecendo quem tá do seu lado, né, velho? Deve ter mandado vendido as contas, não dado pra esses caras. Deve ter recebido pra alguém pra quebrar, não faz sentido quebrar. Mas era tudo boneco fraco, não era tão forte. O tanto de gente que não mandava mensagem pra gente falando que era de confiança, etc. Cara, então, Balote. Quem que eram os pilotos que eu indicava? Era o Balote e o Portuga, que é 2 caras que eu conheço há mil anos. Quantas foram? Cara, ele falou que ele mostrou umas 4 ali, mas ele falou que foi uma porrada, né? Porque foram bastante contas, mas ele mostrou 4. Doideira, tá? Doideira. Os pacotes mais fortes de Nightcrawls não estão disponíveis em real, mas agora você pode adquiri-los e ainda com desconto. São mais de 300 tiros de montarias, mais de 100 buffs PVS, mais de 100 buffs PVPs, com mais de 300 tiros de visual de arma, de 13 a 27 mil diamantes. Tudo isso num preço muito mais acessível. Trovax, do Mira, para o Nightcrawls, auxiliando em sua progressão. Acesse o link do Discord na descrição e garanta logo seu pacotinho com desconto.